Terça-feira vai levar esse carro lá no Magrão. Aí a gente vai fazer as mangueiras AN aqui, colocar as conexões AN. Dá mais um acabamento que eu quero colocar umas mantas térmicas aqui, daí a gente faz lá também, pra não ter perigo de passar temperatura. E trocar o radiador aqui, ligar o radiador de óleo. E aí já trocar o óleo quando fazer esse trampo aí, porque vai levar lá pra trocar lá. E aí depois é só você montar banco, as coisas que você quer montar interna lá, né? Ué, coisa simples. Exatamente. Então, praticamente carro pronto. Bora descansar, que agora acho que é 2 horas, garçom. 2 horas. 2 horas da matina. Mas é isso, carro todo prontinho. Então, a partir amanhã cedo levantar. Amanhã não, daqui a pouco. Montar esses detalhezinhos simples aqui. Ajeitar tudo, deixar tudo lá dentro. E terça-feira a gente faz esses detalhes a mais aí, mas missão cumprida. Bom, chegamos aqui no Magron. Já não deu tempo nem de chegar, que né, já arrancou as peças dessa aqui pra jogar na BM dele lá, ó. Fala comigo, Magrão. Hoje é minha vez que eu cheguei aqui pra não trabalhar, mas não teve jeito, não. Já cheguei aqui, já me lascando. Tirei uma manga de eixo dessa BM, pus a velha do Magrão aqui, tirei a outra pra ele. Agora nós vamos montar a BM dele pra liberar aquele lift ali, que é o elevador, né? Deixar a BMzinha dele pronta pra andar amanhã. E se bobear, eu vou usar esse lift aí pra mexer no carro do Marcelo, fica mais fácil. É, bobear, nós terminamos a dele, depois eu tiro o carro do Marcelo que tá lá, levanto lá, até o meu eu vou desmontar aí, se não for por carro nenhum, até o meu pra arrancar as peças do meu vai ser fácil. Dá pra tirar o câmbio depois, é? Verdade mesmo. Bom, já desmontamos tudo aqui, peguei as ferramentas do Taylor. Aí, ô Cris, muito obrigado, viu Cris? Essa ferramenta é do Cris, ele deixou comigo, preciso até pagar ele ou devolver, caso depois ele for usar, pra mim comprar outras iguais. Essas ferramentas, galera, é legal, porque você compra o kit inteiro e ela vem já assim pra você pôr na gaveta, ó, ficar sempre marcadinho. Aí eu vou aproveitar agora aqui com o Magrão, eu vou ir comprar o carrinho de ferramenta que faltava, só os carrinhos, né? Essa ferramenta eu tenho bastante do Cris, eu comprei bastante coisa já. E aí eu vou comprar um carrinho de ferramenta, vocês vão ver. Vai pagar aí seus $350, mano. Um carrinho sem ferramenta, né? E aí eu vou pôr todas as ferramentas minhas, as máquinas, essas máquinas são minhas. E é isso. Então, bora aqui baixar a BM. Vamos montar lá. E antes, acho que antes de montar, né, vai ir lá almoçar e pegar esse carrinho de ferramenta já. Então segue aí a saga de hoje, ainda não acabou. Para de arrumar essa confusão, Magrão. Sai com o Magrão, dá uma olhada aqui, ó. Não. Oi. Oi. Mas deu bom, você veio aqui, ó. Conseguiu um macaco aberto por metade do preço. Papai, é, e conseguiu desconto bom pra mim aqui ainda. Calma aí que já eu mostro pra você. Mas essa loja aqui, mano, tem muita coisa ali, ó. Muita coisa, você é doido. Magrão, última vez eu tava saindo assim com um carrinho de compra de peça. Tchau, Harbor Freight. De peça de carro. Agora eu tô montando metade do trailer já, ó. Hã? Esse aqui é do Magrão, o meu é azul. Rapaziada, já eu explico pra vocês, mas mano, tudo essas compras aqui, ó, tudo, calma aí. Tem o carrinho e o macaco gigante. Já vou mostrar o preço na hora que eu chegar lá no Magrão, mano. É absurdo comprar as coisas aqui, dá pavor. Do lado bom, né? Mano do céu, que da hora. Bom, rapaziada, chegamos aqui no segundo Magrão. E ó, o que eu peguei? Um banquinho igual esse. Esse macaquinho menor de alumínio. Cavalete, né? Os jackzinhos. Esse carrinho de ferramenta aqui, ó. E esse macaco grandão, que é igual esse aqui do Magrão, que ele comprou também, ó. Ganhei um balde e ainda comprei um torquímetro ainda. Mano, tudo isso daqui por $600. Não é mentira, mano. Olha isso aqui, ó. $598. Magrão. Lá no Brasil, com R$600, que é a mesma conversão para quem mora no Brasil, eu iria comprar os 4 cavaletes, já ia custar uns 200 cada. Os 4 cavaletes, 4 jack stands, ou um macaco desse menorzinho aqui, ó. Lá deve ter uns macacos pequenininhos que nem eu tenho, um vermelhinho. Nem é de alumínio, inclusive. É uns R$500 e poucos, R$600. Só compraria isso. Esse carrinho aqui, ó, igual esse lá no Brasil, tá em torno de uns 2,5. Uns 2.000, R$2.500. Um carrinho igual esse aí, ó. É, tá bom pra você ou não? Um macaco desse top nem existe no Brasil, eu acho. Nunca vi pra comprar lá. Mas se tiver, vai custar em torno de uns 2 pau também. Um macaco desse bom, 1.500. Se fosse comparar com o jacarezão, que a gente chama, que é o grandão nosso, que nem chega nos pés desse macaco aqui, mas é uns R$2.000, R$1.500. Então, mano, chega a desanimar a lembrar do Brasil. Mas ainda bem que eu tô na América e não tô fazendo conversão, porque eu tô ganhando em dólar, então eu tô gastando em dólar. Então, exatamente R$600, eu fiz a compra de tudo isso. E depois esqueci de passar na Home Depot, né? Mas depois a gente vai lá.
A gente ia passar lá na Home Depot lá. O Magrão falou que tá tendo uma promoção, uma ferramentinha lá, né? Vai lá ver depois. Isso aí. Bom, bora então montar essa BM do Magrão aí, que eu quero ver essa BM funfando. Pronta pra andar. Antes eu vou montar isso aqui, ó. É, ó, saímos buscar óleo, saímos buscar algumas outras coisas. E ó, quem tá pronta? Pronta pra guerra. Já soldamos um escape aqui, ó. Teve que fazer uma mudança aqui, virar pra cá. Por enquanto vai ficar esse, mas o Magrão tá fazendo de inox. Drive shaft que foi buscar aquela hora, o cardan aqui, tudo pronto, apertadinho. Diferencial, os eixos apertados. Vamos ter que amanhã só mexer com a suspensão do Magrão. Aumentar um pouco a rosca aqui pra aumentar mais, deixar mais alta. E trocar as molas da frente. É, Magrão? Então, pronta, bichinha aqui também. Agora depois eu vou montar aquelas coisas lá. Já escureceu aqui 6 horas, cara. Olha como tá escuro já. Horário de verão é 9, né, que escurece. Agora eu vou pegar a jabiraca lá do trailer do Ciclo lá. Soltar a jabiraca velha aqui, ó. Vou jogar bem, tirar do Magrão aqui e jogar BM de volta aqui. E aí mexer naquela encrenca lá. Acabar ela hoje. Já trouxe a bomba d'água nova. Cadê a bomba d'água? Comprou uma bomba d'água nova. Vem completinha, carcaça, tudo aqui já. Lá não tinha separado. Ó, lá vem tudo assim já, ó. Novinha. E é isso. E ó, o escape que o Magrão fazendo aqui pra BM zona depois de inox. Bora então trocar as BM de posição aqui. E isso aí. Ó. Ficou uma hora o ronquinho ali, ó. Bom, rapaziada, já concluímos muita coisa aqui. Já montei todo o carrinho, já ajeitei todas as gavetas. Olha só que massa que ficou, mano. Montei os carrinhos, cortei tudo nos tamanhos certos, modelei tudo. Já tá bagunçado que eu comecei a trabalhar aqui em cima. Mas olha aí como é que ficou aqui toda a parte de chave. Ficou bem top. E aqui embaixo eu coloquei os jacks, ó, embaixo. O carrinho aqui também que ficou montado. Aqui tá o macacozão top, o outro pequenininho. E é isso. A gente já trocou de BMs aqui, ó. Mas esse aqui vai ficar pro próximo vídeo. Já tá a BM do Dicico. Vizinho do Magrão que a gente tirou pra fora. Tá pronto, amanhã a gente vai mexer em outras coisas. E aí eu vou começar a gravar sobre essa BM e sobre o BRZ que vai ser junto no vídeo. E aí vocês vão entender tudo, que saudade que eu tô do BRZ. Principalmente o meu. E o do Renato que tá lá, que a gente vai fazer toda essa troca. Mas é isso, acompanha no próximo vídeo que vai rolar aqui no Magrão. Os vídeos vão ficar todos pulados, galera, de dia, por causa de subir os vídeos aqui no Pega Net. Mas é isso, já vai deixando um like, se inscreve no canal, se inscreve. Tamo junto, valeu, tchau, obrigado.